Agora é fácil, mas eu não esqueci não Eu ainda banco Mano, um time que tem Apex Com todo respeito ao Apex, você é vitorioso, major winner Mas você tem que plantar batata Você tem que tomar vergonha na cara hein? Você tem que tirar a cara, você tem que parar de ficar pulando Se jogando em todos os lugares, tem que parar de entregar Porque para mim O Apex seria é uma liability no Vitality, mano, mano, ele entrega até de óculos, mano, ele, ele consegue, mano, fazer coisas inacreditáveis, aí você pega Magisk, é, ele joga muito, mas de vez em quando incha de leve, Dupri some, e eu tenho medo da última série que a Mira Cavala de Tel Aviv e Spinks deu uma sumidinha, e aí fica o vou vendido, mano, com o melhor amigo dele, calma Pax, tá tudo bem, mano, É Tieresse, mas uh, não sei, mano. É um Tieres que tem o um mundo que eu boto o a, porque o que esse time gosta de, de ser vagabundo.